Fala, se você quiser. Oi, bom dia, pessoal. Bom dia, bom dia. Sou Daphne Ashton. Eu estou aqui entrando ao vivo com o pessoal da FUP, né, a diretoria da FUP, que desde ontem eles estão ocupando a sede da Petrobras na Avenida Chile, no Rio de Janeiro. Então, eu estou aqui com o David Bacelar, que já é figura nossa conhecida aqui do 247, e com outros diretores da FUP que estão lá ocupando a sede desde ontem, às 15 horas. Eu queria... Bom dia para vocês. Primeiro, muito obrigado por essa luta, né? Eu não gosto nem de falar de resistência, eu gosto de falar de luta, porque não dá mais para resistir, temos que lutar. Então, muito obrigada a vocês que estão aí nesse trabalho árduo. E eu queria que vocês, David, que você apresentasse aí os colegas da diretoria para a gente começar a falar um pouquinho o que está sendo essa ocupação. Bem, Daphne, bom dia para você, bom dia também para os internautas que estão nos acompanhando nesse momento aí na TV 247. Aqui estamos em cinco. Sou eu, a companheira Cibele, do Sindicato Unificado de São Paulo, da FUP, companheiro Ademir Mãozinha, do Sindiquímica Paraná, também o sindicato nosso, filiado da FUP, companheiro Silva, também do Sindipet de São Paulo e da FUP, e o companheiro Tadeu, que está por aqui, acho que deve ter ido aqui ao banheiro, já chega, que é também da FUP e do Sindipetro Norte Fluminense. Estamos aqui desde ontem, às 15 horas, daqui a pouco a gente completa 24 horas de ocupação aqui numa sala de reunião do quarto andar do edifício sede da Petrobras, aqui no Rio de Janeiro, com uma comissão de negociação permanente da FUP para nós sairmos daqui com alguma solução para as 1.000 demissões que foram sinalizadas lá na FAPEM Paraná e para que a gestão da empresa ela volte a negociar, que respeite os fóruns de negociação que estão no nosso acordo coletivo de trabalho. Tudo isso, óbvio, tem a ver com esse processo de desmonte e privatização pelo qual, infelizmente, a nossa empresa e outras empresas públicas estatais passam. Muito bom. Eu vou dar aqui um bom dia para o pessoal que já está acompanhando a gente e lembrar da importância que é, pessoal, vocês compartilharem essa live, porque a gente tem que furar essa bolha. Obviamente, isso não vai passar na Globo, a Globo não vai lá entrevistar esses petroleiros que estão ocupando a sede da Petrobras, né? Então, a gente tem tentar fazer que isso chegue à população brasileira. Então, o Cezinha, a Mortadela está aqui, bom dia, Duarte, o pessoal dizendo o petróleo é nosso, o Jota Martins, agradecer a Virgínia Lúcia Pinto, que entrou como um novo membro da TV 247, enfim, pedir desculpa que a gente demorou um pouquinho para entrar, mas é que a gente está numa coisa assim meio arranjada, né? A Flávia Mello, que está desejando força para vocês, né? E o José Auri, que disse que o petróleo é do povo brasileiro. Conta para a gente como que está aí a pressão que vocês estão sofrendo, né? Eu sei que já cortaram luz, enfim, vocês estão aí numa situação mais precária. Como é que vocês estão aí e o que que vem pelo futuro, que vocês acham que vem pelo futuro aí? Bem, na verdade, Daphne e as companheiras e companheiros que estão nos acompanhando, nós chegamos aqui ontem no intuito da gente discutir as situações que aqui estão postas e termos uma solução. É uma proposta simples que a gente apresentou, de suspensão das 1.000 demissões que estão sinalizadas na FAPEM Paraná e do retorno à mesa de negociação, para que, de fato, a gente consiga estabelecer algum tipo de diálogo com relação aos temas do Acordo Coletivo de Trabalho. Mas, infelizmente, apesar de nós termos sinalizado mais uma vez o esforço negocial antes da greve iniciar a 0 hora de hoje, o que nós aqui tivemos foi, mais uma vez, a truculência, a animosidade, a raiva, o ódio dos gestores, especificamente de um dos gestores, que praticamente nos ameaçou aqui ontem, alegando que nós poderíamos sair daqui de uma forma desconfortável. Para um bom entendedor, minha palavra baixa, e sabíamos e sabemos o que é que está por vir. De lá para cá, infelizmente, o jurídico da Petrobras
já entrou com ação de reintegração de posse. Agora, imagine só, de posse de uma sala vazia, com a mesa cheia de cadeiras, onde nós não atrapalhamos em absolutamente nada nas atividades do edifício sede da Petrobras aqui no Rio de Janeiro. Eles ingressaram com essa ação 1h da manhã, a juíza que recebeu o processo movimentou esse processo depois das 2h da manhã e, infelizmente, tivemos aqui a visita de um oficial de justiça entre 5 e 6 horas da manhã, onde ele apenas viu que tinham 5 pessoas dentro de uma sala que não tem absolutamente nada, num prédio que está vazio, obviamente, no final de semana. A gente estava cochilando, descansando, eu estava ainda meio acordado, dormindo. Consegui somente ver a pessoa, não identifiquei que era um oficial de justiça, pensei que era um dos seguranças que aqui estão à porta da sala. Provavelmente, Daphne, o judiciário, essa juíza que está com o processo na mão, ela se manifeste hoje. A expectativa nossa é de que ela seja razoável, no sentido de que nós estamos aqui com uma comissão de negociação permanente, ocupando essa sala de reunião, aguardando um retorno positivo da gestão da Petrobras com relação aos pleitos que nós apresentamos. E é bom lembrar que tudo isso está casado com a greve nacional que acontece desde o Amazonas até o Rio Grande do Sul, com a forte adesão da categoria petroleira, que não foi aos seus locais de trabalho na zero hora de hoje, nem às 7h da manhã. Ou seja, já temos aí turmas de turno, de áreas operacionais, sem irem ao trabalho, ou seja, aderindo a essa forte greve. É claro que é um clima tenso, mas apesar de estarmos sem luz, apesar de estarmos bebendo a água da SEDAI, né? Água que, infelizmente, eles estão aí não só precarizando as relações de trabalho, mas sabotando, literalmente, a SEDAI para que ela também seja privatizada. Mas estamos aqui na luta, como você disse, não mais na resistência. A gente estava até vendo aqui no celular o Coringa novamente para ver se incentiva não somente a categoria petroleira que já está em greve, mas a classe trabalhadora para que se revolte, se indigne diante do que nós temos hoje no país. O David, é importante você ter falado isso, porque é justamente você fala, né, dessa greve dos petroleiros que está em todos os estados. Como é que está a adesão da greve pelos trabalhadores? E qual é a expectativa também de visibilidade dessa? Qual é o impacto dessa greve? A gente faz greve é para incomodar, né? Porque é para a população, que a população saiba da luta. Como disse o companheiro aqui no chat, o petróleo é do brasileiro, né? Então a gente tem essa expectativa que não só os trabalhadores da Petrobras, mas o trabalhador brasileiro de uma maneira geral, né, fique sabendo que está sendo roubado, digamos assim, que estão querendo roubar a riqueza do brasileiro. Qual a expectativa de vocês do alcance dessa greve que começou agora? E, assim, a adesão, o que vocês estão sentindo? Vai ser um movimento forte? Qual vai ser as consequências dessa greve? O que que, para nós que não estamos nesse trabalho, o que que vai gerar como consequência para o brasileiro em geral e, enfim, para a população? David? Uma ligação aqui, Daphne. A gente está tentando cortar ela agora e vamos ver como é que a gente... Tá, eu vou falando. Gente, ó... O David está no celular aí, numa situação precária, e estão ligando para ele. Então, quem estiver ligando, por favor, não ligue agora, que ele está fazendo uma live aqui no 247. Enfim, queria pedir para o pessoal, a gente já tem 1000 pessoas acompanhando a gente, então, para compartilhar a live, quem não é ainda, torne-se membro da TV 247. Será que a ligação já passou, David? Fala aí. Não. Está te ouvindo bem? A gente entendeu a pergunta. A companheira Cibele, que é diretora lá do Sindicato Unificado de São Paulo, também da PUP, está com essas informações mais precisas, mas somente antes de passar aqui a palavra para ela, lembrar que, assim como você, né, uma companheira lutadora, mulher, que tem dado exemplo não somente às mulheres petroleiras, mas também aos homens petroleiros, a necessidade que temos de estar juntos, de estarmos juntos, homens e mulheres, nessa luta em defesa da Petrobras. São poucas as mulheres na categoria e, felizmente, nós temos uma boa representação feminina na nossa Federação Única dos Petroleiros e Petroleiras. O sinal Tadeu também chegou ali ao fundo, está aqui conosco nessa live. Companheira Cibele aí.
Bom dia ou boa tarde, né? A gente fica aqui um pouco até fora do tempo. Mas queria colocar que a greve, ela começou muito forte já, 0 hora, e novas unidades foram aderindo agora já de manhã. Isso porque essa greve vem sendo construída já faz um tempo. A Petrobras, principalmente no ano passado, teve uma campanha de negociação muito acirrada, né? O que a gente percebe, e que isso está alinhado ao governo federal, é uma disputa interna, uma questão do esvaziamento das negociações coletivas para procurar a pressionar as pessoas a fazerem acordos individuais, né? E isso a gente percebe no dia a dia nosso, dos trabalhadores e trabalhadoras, e a gente percebe, além disso, que essa disputa colocada, o objetivo maior dela é a imobilidade, né? É fazer com que a gente fique com medo de fazer a luta, fragmentando a classe como um todo. E daí o que está por trás é o desmonte do Estado brasileiro, no nosso caso, a privatização da Petrobras. Eu sou, inclusive, de um Estado que as refinarias ainda não estão à venda, mas a gente sabe que o sonho do Castelo Branco, como ele mesmo disse, é privatizar a Petrobras como um todo. Uma notícia urgente. Uma notícia É, urgente. chegou aí. Uma notícia boa, que eu gosto de dar, até urgente. Tivemos uma informação agora do nosso advogado, doutor Adilson, que a juiz já indeferiu a liminar da Petrobras. Então, a gente permanece aqui, indeferindo a primeira vitória, porque ele não estava fazendo nada demais aqui, e ela indeferiu, e aí é uma vitória para os trabalhadores, uma vitória para a nossa categoria e para todo o povo, dentro da coerência que nós temos aqui no tempo. É uma notícia boa que quisemos dar aqui agora, de primeira mão. Que Também aí, maravilha, então, ó, a gente ao vivo aqui dando essa notícia boa, né? Opa! Fala, desculpa. coletivamente, né? A gente está aqui pedindo a suspensão de 1.000 demissões e das medidas unilaterais que a Petrobras está aplicando no nosso dia a dia. Estamos pedindo a suspensão e o retorno à mesa. Para 30 dias a gente negociar essas questões. Estamos aqui numa sala de reunião. A Petrobras, ela cortou a luz, cortou o ar-condicionado, chegou gente com chave na porta falando que ia trancar a gente dentro da sala. Daí entrou com o pedido na madrugada, veio um oficial de justiça, assim como no ano passado, na mediação do TST. O próprio TST reconheceu que a FUP tem sim o espírito negocial, lógico, se não avança na negociação, nós vamos fazer a luta. Inclusive a greve, que é um direito dos trabalhadores, no limite, né? E assim como hoje, a justiça também entendeu que nós estamos aqui. Se a gente estivesse querendo atrapalhar o dia a dia dos trabalhadores e trabalhadoras aqui da sede, a gente estaria com mais gente, não estaria apenas com cinco aqui dentro. Isso aqui é uma comissão negocial. E a greve já começou no Rio Grande do Sul, na REVAP, no Paraná, na Fafem, Paraná e na CIX. Na Repar também, na refinaria, na Transpetro Paranaguá, terminal. Em São Paulo, já está forte na Replan, refinaria de Paulínia, na Recap Mauá. Em Minas, na refinaria lá, Regap. Aqui no Rio, em Caxias, também, no Norte Fluminense. Ainda está a previsão de entrar daqui a pouco o terminal de Cabiúnas. Espírito Santo também vai se somar daqui a pouco na greve. A Bahia já cortou a rendição ontem à noite na refinaria Relan, em Madre de Deus também, no terminal. Pernambuco, na Renexa, refinaria lá em Pernambuco, também já entrou ontem, hoje, a 0 hora. A Transpetro também, no terminal de Suape. Né? Lá em Natal, também vão se somar hoje, durante o dia, na greve. Em Ceará, a Lubnor, que é a fábrica de lubrificante, também entrou ontem, a partir da 0 hora. No Amazonas entrou ontem na partida 0 hora. Então a gente percebe que é uma greve que faz tempo, se é que a nossa geração já viu uma greve começando com essa força que essa greve aqui está iniciando. Porque a gente sabe, infelizmente, encurralaram os petroleiros e petroleiras ao ponto de não ter outra alternativa senão fazer um movimento desse. E daí acho que mãozinha dá para preparar, também pode falar como está lá. Mãozinha vai falar agora, então. Fala, mãozinha.
Então, na FAPEM Paraná, nós já estamos hoje no 12º dia de existência, né? Uma empresa que é importante para o Brasil, uma empresa de fertilizante, onde nós temos um país agrícola que ficará dependente 100% da importação desse produto, que tem três empresas de fertilizantes, duas já estão em invernadas, e essa é a última empresa, ela não está sendo invernada, está sendo fechada, colocando 1.000 trabalhadores petroquímicos na rua, sendo mandado embora desde do serviços gerais até o gerente da empresa. E a FUP sabe a importância dessa empresa para a Petrobras, porque esse é um balão de ensaio que estão fazendo com os petroleiros também, aonde se passar essas emissões lá no Paraná, isso vai progredir para todo o sistema, onde todos os trabalhadores petroleiros serão uma raça extinta do Brasil, como os petroquímicos estão sendo no Paraná. E nós vamos lutar quanto deve de aguentar isso, porque a gente não pode aceitar esse desgoverno, que não pode aceitar essas condições que estão colocando para os petroquímicos no Paraná. Porque o que eles fizeram com a gente não se faz nem com cachorro, a palavra é essa. Estão tratando os trabalhadores como lixo, trabalhadores de 10, 15, 20, 30 anos de casa, trabalhadores que querem saber da sua demissão pela imprensa. Uma falta de respeito total com os trabalhadores. Muito bom, gente. A gente tem vários comentários aqui para vocês, né, que eu gostaria de ler. Nem sei se vai dar tempo de ler tudo. A gente está com bastante gente acompanhando a gente. A Flávia Mello está perguntando se vocês estão precisando de alguma coisa, no que o povo pode ajudar. Já está todo mundo querendo ocupar com vocês a sede da Petrobras. A Clarice Mi está dizendo não à venda do país. Laura Finocchiaro, força, vocês vão fazer a diferença. É um movimento que eu também acho que vai dar em muita coisa, né? Como disse a companheira, né, Sibeli. Carlos Alberto Veloso Lopes, obrigada por ter ajudado a gente aqui. Bom dia. Os bolsonaristas da FUP já se desculparam com os colegas? Vocês apoiaram a vigília Lula livre? David Bacelar já é figura conhecida aqui, né? Sempre dando apoio ao presidente Lula e à liberdade do Lula. Eu acho que essa questão já se autorresponde aqui na 247. Mas eu passo para vocês falarem aí o que que está faltando dizer, né? O pessoal aqui, na hora que o companheiro foi dar a notícia, não escutou direito, então talvez repetir essa coisa, essa notícia da juíza, né? Para a gente fazer as pessoas entenderem direitinho que houve um probleminha de som, explicar direitinho qual foi a ação que teve a juíza agora. E falar o que vocês estão faltando, fala. Daphne, na verdade, o companheiro Silva, ele tinha acabado de receber uma ligação do nosso advogado enquanto estava aqui, e aí o áudio ficou ruim, mas o companheiro Silva acabou de informar que a decisão da juíza daqui do Rio de Janeiro foi de indeferir o pedido de reintegração de posse do jurídico da Petrobras. Ou seja, ela entendeu que nós estávamos numa sala de reunião, aguardando um retorno da alta administração da empresa e não deferiu o pedido de reintegração de posse. Ou seja, vai permitir que nós fiquemos aqui até que a gestão da empresa solucione esse problema. Ou seja, nós estamos pleiteando aqui a suspensão das 1.000 demissões e o retorno da Petrobras à mesa de negociação. Agora, sobre o que está faltando, Davi, eu acho que é importante dizer, vou puxar aqui o companheiro Tadeu, que é lá do Sindipeto Norte Fluminense, também diretor da FUP, por sinal, é um dos cabras aí que escrevem lá para o Cafezinho também, tem um contato bom com vocês, da 247, para falar sobre essa integração nossa com as outras categorias, porque não é só movimentos petroleiros, tem outras greves eclodindo no país e nós poderemos dar uma balançada, assim, aí no governo Bolsonaro. O companheiro Tadeu está aqui, ó. Falei, galera, tava ali, fui parar para tomar um cafezinho, para comer uma maçã. A gente tá tocando a nossa vida cotidiana aqui na ocupação, lendo nossos livros, tá fazendo o nosso trabalho aqui. Inclusive, um desses trabalhos, né, mais uma vez, reiterando o bom dia a todos e todas, é essa integração com as outras categorias. Agora mesmo, tava conversando com uma companheira, grande amiga nossa, a Luara, que é dos Correios, assessor dos Correios. Nós tivemos uma nota de apoio agora do pessoal lá dos Correios, do Espírito Santo. Nós estamos ligados o tempo todo com o pessoal da Dataprev. Foi muito bacana que o pessoal da Serpro e da Dataprev, eles começaram um movimento muito forte e toda essa discussão de os dados são o novo petróleo.
acabaram juntando a nossa categoria, pelo menos aí nas redes sociais estamos com boa integração. E, é claro, as nossas discussões de sempre com o pessoal da Eletrobras, nossos grandes companheiros eletricitários, né, e as demais categorias, professores, sempre sabendo que a Petrobras, ela, sendo uma empresa mola propulsora de desenvolvimento nacional, tanto na arrecadação fiscal, como o pré-sal ajuda muito na saúde e educação, quanto no desenvolvimento da indústria, e com isso a gente tem diálogo com o pessoal da construção civil, como o próprio Sindimonte, né, mãozinha, que é um dos sindicatos que é parceiro nosso e está lá na Fafem, tentando reverter essas vendas, esse fechamento, desculpa, né, porque são empregados próprios e terceiros lá na fábrica. Enfim, a gente sabe da grande audiência do Brasil 247, desse portal que é tão importante para a esquerda brasileira, e nós convocamos a galera a se juntar ao nosso movimento, conhecer o Instagram da FUP, conhecer o Twitter da FUP, conhecer o Twitter e o Instagram, Facebook, tanto o meu, da Cibele, do Mãozinha, do Silva, do David, do INEP, nosso Instituto de Pesquisas, de Estudos Estratégicos do Petróleo. Enfim, para a gente ter o conteúdo na mão e poder fazer esse debate. A gente sabe que a disputa da narrativa é talvez uma das grandes, né, variáveis desse nosso tempo futuro. Essas pessoas questionam desde a Terra redonda até se Jesus é negro ou branco. Tudo tá colocado em disputa para ver qual que é a narrativa que é vencida. E a gente sabe que com os portais e cada web espectador nosso aí que está assistindo a gente pode melhorar essa conversa nossa. E, é claro, deixar um grande abraço para todos e todas, dizer que aqui não é simples também ficar na sala sem ar-condicionado, aqui no Rio de Janeiro, a água que a gente está bebendo é a água horrível do Rio de Janeiro, e quem assiste a gente de outros lugares do Brasil, saibam que a água do Rio de Janeiro está horrível mesmo, é difícil de acreditar que no carnaval, um estado mais importante do carnaval, que é talvez uma das grandes portas de entrada mundial do turismo brasileiro, esteja com a água dessa maneira. A Petrobras, para vocês terem ideia, está distribuindo água mineral para cada funcionário dela, 2 horários específicos, 4 garrafinhas de água mineral por dia, porque a água daqui está impraticável e nós estamos aqui tentando sobreviver mais tranquilo, porque sabemos que estamos do lado certo e que a nossa luta vai ser recompensadora se a gente alcançar a vitória. Gente, muito importante esse trabalho de vocês, né? Essa luta de vocês. Eu queria ler aqui um pouco das mensagens para a gente também ter uma interlocução aqui com o nosso público. Valéria Della Grave, que também é colunista aqui do 247, diz: força aí, guerreiro, puxa em outras categorias. A Mara Suzana diz: estou muito feliz, agora vai, né? Terão nosso apoio integral. Capitu diz: os petroleiros são os novos metalúrgicos, estão nas mãos de vocês acender o povo brasileiro. Vicente Joclas diz: a Petrobras vai renascer da crise, melhor e mais modernas. A Magda Famil puxando a greve geral. A Leila Moura dizendo: tem que parar tudo. Alex Rangel: vamos todos a lutas. O Vicente já li aqui. A Lenita Espínola diz: precisamos criar uma vigília popular para resguardar a Petrobras para o Brasil. Petrópolis. Não, deve ser petróleo, né? Mas está petróleo. É dos brasileiros e brasileiras. E a Girassol Nascente diz: greve geral já. E Francisco Castelão: estamos juntos nessa luta. O pessoal aqui muito empolgado com a luta de vocês. Então, eu queria agradecer vocês por estarem aí, né? Pelos brasileiros, né? Enfim, e deixar a palavra final para vocês antes da gente terminar e dizer que nós estamos aqui, a TV 247 está aqui à disposição de vocês quando vocês quiserem voltar para dar mais um informe da situação e deixar também a questão da Flávia Mello, o que o povo brasileiro que está de fora pode ajudar agora. Bem, Daphne, e internautas que estão conosco nesse momento. Primeiro é agradecer a oportunidade da TV 247 e nós estarmos colocando essa situação tão importante para o povo brasileiro, para a economia do nosso país, para a soberania nacional. Se não fosse esse espaço, a gente não estaria falando sobre essa ocupação, sobre os motivos da greve e sobre a importância da Petrobras para o povo brasileiro. Com certeza, cada companheiro e companheira que está nos assistindo agora, compartilhando essa live, comentando, curtindo, pode nos ajudar não somente dessa forma. A Cibele leu aqui onde nós estamos em greve. Estamos em greve desde o Amazonas até o Rio Grande do Sul, em diversas bases, com acampamentos sinalizados para amanhã.
Então, em diversos desses estados, em bases que nós estaremos divulgando aí, como o Tadeu colocou, na página da FUP, Federação Única dos Petroleiros, aí no Facebook, a gente vai divulgar os locais dos acampamentos para que o companheiro ou companheira possa se agregar a essa luta. Essa não é uma luta apenas da categoria petroleira, é uma luta da classe trabalhadora, é uma luta da sociedade brasileira. Como o Tadeu colocou, Dataprev já em greve. Trabalhadores e trabalhadoras da Casa das Moedas em greve na segunda-feira. Os Correios, a Federação dos Correios, dos Trabalhadores dos Correios, já sinalizaram greve para o dia 12 de fevereiro. Então, diversas categorias estão se movimentando em torno dessa luta em defesa da soberania nacional, em defesa das empresas públicas estatais, dos serviços públicos que estão sendo completamente destruídos pelo governo Bolsonaro. Então, é tempo, sim, de reagir. É, que seja e sirva de inspiração, como nós colocamos aqui, o filme do Coringa, para que cada companheiro e companheira possa se rebelar, possa se revoltar diante dessa situação que está posta no nosso país. Não dá para a gente apenas assistir de camarote tudo o que esse salafrário do Bolsonaro, amigos de milicianos, está fazendo no comando do Brasil. Ótimo, gente. Fala, Cibele. Não deu para ouvir. Exatamente, né? Porque o Coringa é aquela coisa que não tem organização. O Bacurau tem organização e tem fim, gente. Né? Ó, Magda Famil diz aqui, tem que chamar todos os petroleiros, outras categorias, para apoiar e proteger vocês aí na manifestação, correm risco sozinhos. E tem o superchat do Vicente Joclas também, que eu passei aqui, que diz, no Brasil a esquerda é a lógica, mas a Petrobras é a ótima para o Brasil sonhando. Então, gente, sejam, como é que é, que é aquela mais de 68? Peçam o impossível, mas o impossível não é impossível, está aí, está acontecendo. Vicente Joclas diz aqui também no superchat para a gente, arriba, FUP, então, para frente, FUP, a gente está aqui apoiando vocês e estamos aqui à disposição, muito obrigada aí pela ocupação, obrigada, e a gente fica aqui torcendo e vamos se falando aí, companheiros. Tchau para vocês, obrigada. Tchau.